Ju, fala pra gente, então, do filme. Como é que nasceu a ideia do filme? Também é da Una Produções, Da né? Una Filmes, isso. Tá. A ideia do 712 partiu de uma necessidade, de um interesse da produtora de fazer algumas cenas, algumas coreografias de luta com Kali. Eu pratico Kali já mais de um ano, mais ou menos. E tinha visto já algumas cenas de coreografias de Kali, queria fazer coreografias com mulheres. Conversando com a minha sócia, que é a Marcela Lino, a gente discutiu algumas ideias e decidimos fazer um curta-metragem com cenas de Kali Slat. E foi aí que toda a história se desenvolveu. Convidamos o Júlio Melo para poder trabalhar a direção. A Priscila Alvim está cuidando da produção. E nesse projeto eu estou atuando. Dedicada à atuação agora. Também. Também, E também. usando os seus dons de Kali Slat. Aliás, a Isso. gente entrevistou ano passado o mestre professor Rodrigo Pubo, que Isso. é mestre em Kali Slat, que na verdade, para quem não sabe, é uma luta Filipina. filipina. É igual Isso. as cuecas. Enfim, Ele, e. inclusive, está cuidando das coreografias. É ele que está cuidando de todas as Ah, que coreografias de Kali. maravilha, o Rodrigo Cubo. Isso, exatamente. Bacana, Ele é o nosso tá. coreógrafo. O Júlio cuida de toda a parte da direção, toda a parte artística, e o Rodrigo auxilia ele no processo das coreografias. Tá, maravilha. E então me conta mais do filme. Então, como é que a gente faz para assistir? Enfim, Bom, a gente está em é um processo de. documentário, Não, não é um short, é né? um, isso, é um Isso, curta-metragem. tá. Nós estamos em produção agora, resolvendo. Gravamos já uma primeira cena Certo. e agora a gente está resolvendo os horários da equipe, do elenco, para poder dar continuidade no projeto, nas gravações. Tá. E quando que a gente pode esperar para poder, inclusive não é o logo, né? É a frase de, enfim, a chamada do filme que eu já vi, né? É uma chamada maravilhosa, super interessante, que é alguma coisa a respeito de perda, né? Na verdade, 712, A Espera Acabou. Ah, tá. Conta a história de duas mulheres que estão invadindo um galpão onde tem crianças sequestradas. Certo. E uma delas tem uma questão mais pessoal aí com uma das mandantes do Do sequestro. sequestro. E é onde rola todas as cenas de coreografia. Elas invadem o galpão e acabam tendo que lutar contra os seguranças e Certo. até os próprios sequestradores. Então são coreografias bem violentas, estão sendo muito bem elaboradas e a gente prevê aí que até o final de agosto, setembro, nós estejamos já com ele pronto, já para poder mandar para os festivais e Tá. deixar ele disponível aí Para o para pessoal quem quiser ver. assistir. Exato. Tem algum site, algum canal que a pessoa possa acessar na internet para se informar sobre Sim. esse curta? Tem a nossa página no Facebook, é só procurar 712, o filme, ou então pela Una Filmes, você consegue localizar também a página do filme e Tá. acompanhar todas as novidades. A gente vai postando aí os dias de gravações, os diários de produção, o que está acontecendo, para manter todos os espectadores bem informados do que está acontecendo no projeto. Maravilha, então é fácil, é Facebook Isso. 712 o filme. Exatamente. Tá bom, Juliana, olha, eu agradeço super, boa sorte aí em todos os seus projetos, tá? E Obrigada. estamos aguardando novidades. Maravilha, eu que agradeço um convite para poder fazer a entrevista. Imagina. E sempre que precisar, estou à disposição. É um prazer. Agora só repete pra gente então, é sábados e domingos, né? Idade da Isso. A Ameixa. Idade da Ameixa está disponível no Teatro Comune, sábado às 21 horas e domingo às 20 horas. Tá. Tá bom? Maravilha, obrigada, viu? Imagina. Sucesso.